Duas cidades catarinenses estão na disputa. 60 atletas a partir de 16 anos participam do campeonato. O treinamento dos atletas é pesado. Todos os dias eles treinam horas para ganhar condições físicas para estar preparados para as lutas. Meu treino é forte, é pesado. Para se querer competir tem que treinar forte. Eu corro, faço, bato saco, bato manopla, faço um monte de coisa. Faço sombrinha, faço, bato no saco, bato pera. Faço um monte de coisa. Que o campeonato representa um grande passo para o esporte, que está se tornando popular no estado. Ele traz saúde, liderança, ele traz disciplina, ele vai participar dentro de um ambiente onde que ele é treinado para participar, em vez de ele estar participando na rua, em boate, em coisa, então ele vai participar ali. Isso é muito importante para o atleta, para isso.